casinha antiga tá aqui. Infelizmente ela tá bastante corroída por cupim. Ali em cima já tem tábua faltando do sótão, mas tem muita coisa aí dentro, muita coisa mesmo. Olá pessoal, Caçadores do Sul em ação outra vez. Estamos em mais uma super casa antiga. Só os dinossauros a gente tá achando nos últimos dias, só os pré-históricos. Aqui a gente tá porque ela fez uma casinha nova, caprichada do lado de baixo. Ela mora com as filhas, ela é viúva com duas filhas, ela mora aqui. Ela fez uma casinha nova para ela. E a casinha antiga tá aqui. Infelizmente ela tá bastante corroída por cupim. Ali em cima já tem tábua faltando do sótão, mas tem muita coisa aí dentro, muita coisa mesmo. Tem armário embutido, tem máquina antiga, tem fotos antigas, tem muita coisa antiga aí dentro que eu vou mostrar para vocês. Vocês vão se surpreender, a casa é muito show, muito legal a casa. Tem porão com coisa antiga. Ó, aqui seria a entrada principal. Essa aqui vocês vão ver uma foto lá dentro com essa parte da entrada. Só que olha como tá aí. E olha aqui a porta. Muito antiga a porta, ó. Isso aqui é de bronze. Olha o jeito de fechar as janelas, ó, gente. Tem muita coisa antiga lá dentro. Vamos lá mostrar pra vocês. Pra não ficar um vídeo tão longo assim, cansativo, né? Agora começou um vento, porque temos um ciclone extratropical agindo aí, pode chover a qualquer momento. Então vai, às vezes, atrapalhar um pouquinho, mas... Então, olha o tamanho dessa casa. Então ela, para as duas meninas morar aqui dentro, fica muito grande também e já ruim para limpar, dá muito serviço. Então ela fez a casa nova, mas ela é igual... Não vai se desfazer, vai para deixar a baguncinha mesmo aí, né? Agora ela mesmo falou, ali vai ficar as coisas antigas. Aqui ela tem um alho, tem umas latas antigas, ó. Olha o porão dela. Uau! Olha aqui. As pedras, tudo de pedra. Isso aqui é... São quatro gerações que moraram aqui dentro. Hoje é a família Massing. Deve ser parente da Eliana, né? A Eliana vai dizer pra nós aí se é ou não é. Né? E, já era construído a família Ludwig. Aqui. Uma bacia antiga. Olha só as pedras, tudo construído. Aqui antigamente eles penduravam a linguiça pra secar, ó. Aqui. Hoje não teria condições, né? Mas antigamente era bem organizadinho, né? Quando era novo, quando morava aí dentro, né? Aí tem um ninho. Ninho. De galinha. Olha aqui as latas antigas. Muita coisa legal aí, gente. Olha o berço. Vocês viram aquele berço aí com a lata dentro? Muito antigo. Deixa eu passar aqui. Onde é que eu consigo ir? Olha aqui. Olha a leiteirinha, que legal. Gente, essa de tinta é muito antiga. Aqui tem bastante vidro antigo. Adivinha se eu não dou umas olhadas nisso aí de vez em quando, né? Fuçar no meio dessas coisas aí. Que perigo, né? Aqui tem uma, já uma latinha, olha ali. Olha o Singer. Viu o que eu achei? Aqui tem um olho clínico. GH9. Olha aqui, a lata desse carro. Aqui já tem uns vidros separados. Tem um tacho.
é de latão antigo, ó. Aqui tem uma para matar formiga. Olha as lata de banho ali, ó. Jogaram aqui embaixo. Se estragar aí. Mas é muita coisa, né? Tem mais garrafa antiga. Olha a gamela. Essa gamela tá sem fundo. Mais nova. As garrafas são mais novas. Mas olha só, gente. Olha que construção. Olha o jeito que eles construíram. Era calçado embaixo para ficar bem retinho. E vão construindo. Agora vamos subir lá, vamos ver se o Pitbull vai acompanhar nós. Que ele gostou da Jana. Acho que ele já até quer fazer um jantar à luz de vela para de noite. O jeito que ele tava que nem aquele outro cachorro tava com o Marcos Rony. Tava do mesmo jeito com a Jana. Eu tava negociando com ele, disse, né, se pagar, sustentar, deixar tudo, pagar a pensão, pode levar, né? Eu vou morrer. Se eu continuar nisso aí, eu vou morrer. Vamos fechar aqui para não bater com o vento. Depois vamos fazer uma parte com o... Ó, tem uns galpão. O vizinho também tem casas antigas. Lá nós filmamos casa antiga um pouco adiante. Aqui tem muita casa antiga nessa volta aqui. Aqui eles fecharam, ó, a cozinha. Essa cozinha é nova. Ela tem 60 anos. Nova, olha o que eu falei, né? Cozinha nova, 60 anos. Aqui ela tem umas flores. Então a cozinha não é nova. A cozinha também já é antiga. Só que a cozinha tem 60. A parte de lá tem mais de 100 anos. Perto de 150. E aqui é ainda um galpãozinho antigo. Da época que existia lá. Eu não sei se essa não era a primeira cozinha. Até nem perguntei pra ela. Aqui, ó. O moedorzinho. Olha só como é diferente esse. Na parede. Aí aqui tem até coisa de cozinha, ó. Os de compota ali. Trevisan. É antigo. Aí só tem de café. Nada demais. Nada demais, pelo que eu vi. As latas mais novas. Ela guarda, não faz muito tempo que ela ainda vendia leite, né? Agora já não vende mais, faz um tempinho. Os bulhas de alumínio. Mais latas de leite. Essa mesa aí, olha só que show. Essa já não tem mais o fundo. Olha aí a galinha botando ovo. Olha ela. A galinha botou um ovo transparente. Olha só, as galinhas dela são modernas, botam ovo transparente, ó. Ovo transparente, ó. Agora eu espantei a galinha ainda. Swiss, ó. Antigo também. Caraca. Deve ter coisa antiga junto ali. Aí, ó. Essa é uma cristaleira antiga, gente. Olha o estado que ela tá. Essa parte aqui já era. Vai, provavelmente vai. Olha esse balcão. Olha as panelas velhas. Usa para plantar flor, para dar comida pros bichos. Por aí vai. Não é mais. Ah, isso aqui ela separou para me mostrar. Olha só, isso é uma faiança. Isso é uma louça antiga, ó. Louça. Ó, vocês me digam aí que eu não tô conseguindo torcer a cabeça para ler. Aqui é um paneleiro, ó. Paneleiro. Aqui é um banheiro, pelo jeito. Aí aqui é a cozinha.
Uma parte da cozinha. Aqui é a cozinha, né? Agora já faz um tempo que aqui não mora mais ninguém. Não vem mais ninguém aqui, né? Porque ela tá com a casa nova, ela só pegou o que era de interesse dela. As coisas velhas ficou aqui e depois agora ela vai fazer uma reciclagem para ver. Aqui tem só umas coisinhas aqui. Tem geladeira. Tem duas geladeiras, freezer, o que que é? Olha a escaiola da casa. Olha como a casa é bonita. Tudo escaiola, ó, desenhos na parede. O nome disso é escaiola. Aqui tem alguém que escreveu alguma coisa ali. Aqui é uma foto da avó dela e do vô. Entrou água, então não dá pra ver mais direito, né? Casando de preto, a avó dela casou de preto. Isso aqui é pra botar água benta, é de porcelana. E até uma latinha de band-aid. Olha aqui. Olha aí. Que coisa linda, gente. Olha esse bule. Olha o fundo dele. Perfeito. Olha por dentro. Novo. Que lindo esse bule. Olha essas louças. Aqui eles foram largando as coisas, porque agora ela vai separar isso aqui, que nem isso aqui ela quer levar lá pra baixo, ó. Olha essa coisa linda. Olha esses. Eu consigo não fazer bagunça, porque antes eu já tava fazendo bagunça aqui. Olha só. Mais um. Ó, tem moeda. Tem dinheiro aí. Bastante dinheiro nessa casa. Olha, ó. Tá cheio de moeda. Ó, os bibelôs. Olha que coisa mais linda. Esse aqui a Jana gostou. Que coisa linda tudo. Ali tem uns pratinhos. Tem receitas. Aqui é daquela xícara que eu mostrei há pouco. Olha essas xícaras. Tem um monte aqui. Umas 10 aí, xícaras dessas. Aqui tem chaves, né? Chaves antigas. Ah, demais. Ela já mostrou pra nós a maioria das coisas assim que... de mais antiga, assim, né? Ah, e ali tem uma coleção de copos. Ah, aqui tem uns da Pepsi. Da Pepsi e do Bob Esponja. SpongeBob. Tem vários da Pepsi. Ah, também Nemo. Procurando Nemo. Acho que era uma promoção. Aqui dia alguém ainda falou que era uma promoção. Uma cesta cheia de ovos. Então isso ela traz pra cá. Deixa aqui guardado pra não furar na casa dela lá. Aqui é uma estante nova, mas olha só. Louça antiga do casamento dela. Uma balancinha. Aqui, acho que não tinha. Ah, aqui é uma. Olha a sopeira. Que bonita. Aqui tem as de ferro, né? Bandeja de ferro. Ah, são umas louças mais novas. Mas esse é legal, ó. Louça antiga. Aqui tem outro banheiro. Ali lá fora acho que era só pra lavar as mãos, só. Uma pia. Agora nós vamos entrar na casa principal, gente. A gente tava
Aqui é uma área entre a cozinha, né? A área entre a cozinha e a casa, ó. Agora sim, agora a gente vai entrar na casa antiga. Ó o chão dela como tá conservado, as paredes, tudo conservado, ó. Só o chão tá com cupim, né? E o forro também tá com cupim em algumas partes, ó. Você tem que cuidar. Ali já quebrou para baixo, ó. Então tem uns ropeiros novos que eu não preciso mostrar. O que eu vou mostrar aqui, ó. Aqui tem um relógio. Olha esse relógio, gente. Um relógio de madeira, né? Mais bibelôs. Galinha mantegueira para de cima. Um bibelô também, um peru. Que maravilha, né? E olha aquele lá, ó. Olha esse roupeiro, gente. Ele tá embutido, ó. Ele não é dessa largura só, ele é embutido. Tá dentro da parede aqui. Aí aqui ela tem ainda uma roupa velha guardada, ó. A mala, né? Olha o jeito que é. Então aqui nem vou mexer muito, mas o roupeiro em si já é muito interessante. Olha aí. Aí aqui tinha dois quartos. Dois quartos aqui, olha só. Olha aqui pra pendurar roupa. Né? Aqui tem uma geladeira ainda, uma Climax. Uma geladeira Climax. Com os adesivos para geladeira. Essa tá desligada, só a geladeira mesmo. Tem um roupeiro mais novo guardado. Olha aqui como ele sai no fundo, ó. Aqui é o roupeiro antigo. Tá aí ele. Aqui é o pai e a mãe dela. Pai e a mãe dela, que eram os que moravam nessa casa, né? Ó, aqui tem que cuidar. Aqui tem uma máquina de costura. Mas infelizmente com muito cupim, ó, tá deteriorando. Os botões já se quebram. Ah, tá colado em cima. Fósforo antigo, veja aqui. Aqui já nem tem mais as. Tava numa outra caixa, eu vi antes. Aqui era de botar a TV em cima. Agora, olha que coisa linda isso aqui, ó. Olha essa TV, gente. Uma Telefunk. Deixa eu só ajeitar aqui pra eu poder mostrar em detalhes pra vocês. Uma Telefunk, ó. Perfeita, né? Ela tá parada no chão aqui. Por isso que eu preciso fazer um pouco de malabarismo. Olha só. Toda ela perfeitinha. Gente, olha, pede pros filhos, os netos aí de vocês aí, se já viram uma TV grande assim. Só não é smart. Isso não é smart TV. Ó, aqui tinha coisas que ela, que ele tinha no sótão lá, né? Ó. Para água. Aqui tem umas fotos antigas que tinha na casa também. Quadros religiosos.
Olha esse. Esse é muito antigo. O barbudo. Um barbudão, hein? Esse aqui é um pastor. Padre, né? Tem muita foto aí. Se eu for mostrar tudo, a gente vai ficar o dia inteiro aqui. Aqui tem dois baús. Baús de ferro, ó, gente. Ó, esse baú de ferro. Tem um azul. Um azul e um marronzinho. Com uma aranha marrom dentro. Aqui um armário embutido de canto, ó. Pra pendurar roupa com um armário embutido de canto. Aí, nunca tinha visto assim. Nenhum roupeiro embutido daquele jeito, nunca tinha visto. Aqui tem copos antigos, ó. Esses copos aqui são muito velhos. Muito velhinhos os copos aí. Aqui tem o tira-leite. Ó, tá dentro. Ela falou, ela tem uma filha que ficou na incubadora, então ela precisou usar. Olha aqui. Cheio de, tudo madeira. Madeira nobre. Aqui tem. Aqui tem uma. Uma mesa antiga. Muito antiga essa mesa. Cheia de quadros religiosos. Aqui tem um, os outros dois, as outras duas gavetas, ó. Ó, o vidro de café. Também tem vidro de café. Isso aqui eu não sei o que é. Não faço ideia. Não podia me ajudar. Olha aqui que coisa linda. Uma forma de sapato de bebê. Que o parente da mãe dela era um sapateiro. Não que morava aqui nessa casa. Da mãe dela, que veio de outra casa, era sapateiro. Deixa eu botar isso aqui no chão. Deixa eu botar pra cá. O que tinha aqui? Ah, aqui são livros. Livros em alemão até. Então, livros antigos. Ah, aqui tem um. Olha aqui. Mais um armário embutido embaixo da escada. Um castiçal, né? Candelabro, castiçal, acho que é. Olha aqui a máquina de costura manual. Aí dentro. Linda, linda, né? Aqui sempre tem umas coisas antigas guardadas por baixo de latas e tal, mas tá cheio de coisa, então a gente não vai conseguir olhar muita coisa aqui, mas já valeu a pena. Aqui então é a escada pro sótão. Mas só que eu tenho que ir por lá. Só mostrar esse último quarto aqui. Também com quadros religiosos. Ah, essa cama dela. Essa era a cama dela. Ela. Nem sei, nem perguntei a idade, né? Mas essa é a cama que ela usou quando ela era pequena. Ah, as filhas. Acho que é as filhas, ó. É uma filha cadeirante. Então, aqui como o chão tava ruim, é ruim para ela usar a cadeira de rodas. Porque esse chão de madeira é horrível, né? Não tem como, ela não vai. E daí, por isso também, ela fez uma casa nova para a filha dela ter uma liberdade maior, né? Para se movimentar, né? Olha a porta antiga. Antiguíssima. Aí, aqui agora nós vamos ter que cuidar, porque, ó. Escada quebrada. Então eu vou ter que ir meio. Aqui eu vou ter que ir meio que nem o Homem-Aranha. Mas essa, né? Eu, na verdade, já passou do limite do Homem-Aranha. Tô indo meio de quatro aqui porque
pra se quebrar uma escada, eu não tombar lá embaixo, né? Aqui eu não posso me locomover muito, mas o que que eu vejo aqui? Tem caixa antiga. Deixa eu ver se eu consigo ir um pouquinho mais perto ali. Ixi, começou a quebrar essa, ali, ó, da Ipiranga aquela caixa. Não vou poder ir. Deixa eu voltar. Eu pisei no lugar e começou a ceder o chão. Aqui tem mais um café amarelo. Dino, aqui eu caminhei um pouquinho antes. Então pra cá, já, até na divisa aqui fica um pouco melhor. Aqui tem mais um quarto, ó, no sótão. Caixas antigas também. Aqui tá um perigo pra andar aqui. Mas ela vem aqui pra estender roupa. Que perigo. Acho que ela tem roupa estendida aí, pelo que eu vi. Agora que eu reparei nisso. Acho que ela comentou alguma coisa também. Com certeza tem algumas latas e coisas antigas aqui também, ó. Deve ser de botar o óleo. Uma tinta Recolite. Isso aqui é de leite, para coalhar o leite antigamente. Se quebrar o chão, eu vou me atirar de lado, que nem goleiro. Chaleiras antigas, ó. Ali também tem uma da Renner. Tem o sótão do sótão. Tem brinquedos. Nada mais. Coisas de enfeite para Natal. Guardada em cima. E tem mais uma parte do sótão. Que show essa casa, gente. Muito show. Muito legal. Parecido com outras, mas nunca igual, né? Engraçado, né? É uma mesma cultura, é uma mesma região. Aí as casas são parecidas porque era o mesmo pedreiro, mas elas já foram modificadas muitas vezes, né? O pai já modificou, que o pai construiu, fez diferente. Então assim vai indo. Documentos antigos ali guardados. Ó, um resta um. Coisa de botar grampo, ó. Ah, isso aqui é de pendurar o chapéu. Um negocinho de pendurar o chapéu. Ah, eu quero mostrar pra vocês uma coisa que eu nunca vi. Ela me mostrou que é uma relíquia mesmo. E eu nunca tinha visto assim. Uma peça que eu nunca tinha visto assim. Olha aqui, ela deixou aqui pra mim filmar. Olha isso aqui, gente. Isso aqui é um cachimbo, ó. Você já tinha visto um cachimbo desse, ó? Ele é em porcelana. E aqui em cima só falta a piteira aqui em cima, né? Isso é um cachimbo inteiro, ó. Olha o jeito do cachimbo. Diz aí como é o nome disso, se é realmente um cachimbo, mas eu acho que tá escrito em alemão aí. Tá escrito em alemão. Muito antigo. Tá, gente, aqui dentro era isso. Vou fazer umas imagens aéreas também. Não sei se vai antes ou depois. Se vocês também vão ver. Acho que mostrei tudo, as coisas antigas.
as louças, deixem o like, quem não for inscrito se inscreva, compartilhe com os amigos e até o próximo vídeo, pessoal.